Quase 1.100.000 eleitores são esperados nas urnas da capital até às 5 horas da tarde. Todos os candidatos à Prefeitura de Porto Alegre já votaram, a maioria pela manhã. Sebastião Melo, candidato do PMDB, votou numa escola na zona sul da capital. Ele estava acompanhado pela candidata a vice e também o prefeito José Fortunati. Nelson Marquesan Júnior, do PSDB, votou na escola estadual Duque de Caxias, no bairro Menino Deus. O candidato do PTB, Maurício Ziedrich, votou à tarde, numa escola do bairro Petrópolis. O candidato a prefeito, Fábio Wasserman, do PSL, votou no Colégio Anchieta, no bairro Três Figueiras. SBTRS, eleições 2016. Daqui a pouco voltamos.